Salve, salve, gamers! Vocês estão de boa? Eu, o gamer Gui Schuder, estou na quadra para jogar o game Retro Tennis. Galera, esse jogo ele é do console Atari e foi lançado na década de 80. E lembrando, galera, que eu estou controlando o tenista laranja que está na parte superior da tela. Já o tenista azul que está na parte inferior da tela, ele é controlado pelo bot, que é a CPU. Bora iniciar! Galera, esse jogo é muito simples. Eu só jogo aqui durante a partida, né? Controlo o personagem usando a alavanca analógica da esquerda do controle do Xbox One, que é por onde eu jogo. Vocês podem ver na imagem que está na tela que eu só controlo a alavanca. Não precisa apertar botão nenhum, porque o tenista ele bate automaticamente com a raquete na bola assim que ela se aproxima dele. Fiz os primeiros pontos, os 15 pontos. Eu só preciso apertar o botão A, galera. Como eu vou apertar agora, vocês podem ver na imagem. Só na hora de sacar a bola. Olha lá. Ai, fugi da bola. Que absurdo. Ai, galera, tem que me acostumar aqui. Porque o controle do Xbox One, a alavanca em si, né? Poderia até ser do controle do PlayStation 4, qualquer outro console que eu estivesse usando aqui. A alavanca é muito sensível. Já que esse jogo, por ser antigo, ele não era sensível assim, então às vezes acaba passando direto aqui da bola por causa disso. E aí, galera, tem que fazer isso aí, ó. Deixar com que a bola chegue bem na beirada, na quina da raquete, para ele fazer o que ele fez, jogar bem lá na ponta, no contrapé do adversário, como vocês viram anteriormente. Se eu bater, galera, deixar, na verdade bater não, deixar o tenista bater, melhor dizendo, na bola, com a raquete na bola, quando a bola chegar no meio ali da raquete ou próximo tenista, ele sempre vai fazer isso aqui, ó, vai sempre jogar próximo, a bola próxima ao oponente. Eu tenho que, galera, fazer por onde com que, olha lá, dessa forma que eu fiz agora, fazer com que a bola venha na quina, na beiradinha, ai, me esculachou, na beiradinha da raquete, para ele jogar bem no cantinho. Bem no canto oposto, onde fica o oponente. Vou tentar agora, ó. Consegui, mas ele se recuperou. Deu tempo de ele pegar. Olha lá, joguei de novo, ele se recuperou, tá bem perto da rede. Eu procuro, galera, ficar mais afastado da rede, no fundo da quadra, para poder dar tempo de eu me recuperar. Olha lá, joguei bonito. Fiz um belo ponto. Além de jogar mais longe, a bola, quando ela vem bem no cantinho na quina da raquete, fica sem chance para o adversário, meu adversário. E também, galera, para eu me prevenir e dar tempo de... Opa, fechei o primeiro set, galera, que beleza. E me prevenir, galera. Aí deu uma apagada aqui, me desconcentrei, deu uma moscada. Para dar tempo de eu pegar a bola, galera, se eu estiver longe, afastado daqui da rede, nos fundos da quadra, aí eu consigo me recuperar e pegar a bola, na maioria das vezes, né? Olha lá, joguei lá no canto. Vai lá, pega lá. Galera, joguei muito esse game, galera. Na minha pré-adolescência, na época, eu era viciado nesse jogo. E não tinha como o bot me vencer. Hoje, não sei nem porquê, né, que eu estou vencendo o primeiro set. Era pra me estar perdendo. Aí ele conseguiu pegar, está muito perto da rede. Vai lá pegar! Vai atrás dela, trouxa! Vai lá de novo! Dessa vez ele foi! Ai! A bola ficou, tá muito alta! Não consegui pegá-la, que bosta! Não!
Duce, galera. Empate. Que bosta. Pô, tava ganhando bonito. E deixou o safado empatar. Sai daqui da rede, safado. Vai lá pegar. Estou na vantagem. Não posso dar mole. Ai, dei mole. Esse recuo que eu fiz, galera, é justamente para poder a bola chegar na quina da raquete. E aí acabei passando, recuando muito, melhor dizendo. Passei direto da bola por causa disso. Aí, de novo, eu dei vantagem pra ele. Que bosta. Eu vou perder 7. Quero perder não, tio. Vai lá pegar lá. Empatei de novo. A jogada aqui está emocionante, galera. Minha voz até deu uma falhada, me empolguei. Deixa eu encarnar aqui Gustavo Kirto pra tu ver só. Safado. Ah, qual foi, Guichuder? Não dei mole. Ele tá na vantagem de novo. Opa, empatei mais uma vez. Ele pegou. Que absurdo, e eu deixei passar. Mais absurdo ainda. Vai lá, pega lá. Tirei a vantagem dele. Empatei pela terceira vez. Vai acabar não, 6-7, é. Ai, no que depender dos meus erros, vou perder sim. Eu vou perder o 7. Tem que empatar. Vai lá. Ai, conseguiu pegar. Ah, perdi, galera. Foi me afastar, fazer o esquema de deixar a bola chegar perto aqui da quina, mais ou menos aqui, galera, nessa distância aqui, ó. E aí, acabei passando direto. Mas foi eletrizante o set anterior, mesmo ter perdido. Ah, qual foi, Guichuder? De novo, dei mole. Bora pegá-la. Empatei. Vai lá. Que linda jogada. Que jogadaça que eu fiz. Que jogada linda, galera. Me empolguei agora. Posso me empolgar não. Tenho que me concentrar. Senão eu vou ceder o empate e a virada. Vai lá. Vai lá pegá-la. Viu nem a cor da bola. Ai, recuei muito. Consigo pegar. Vou lá pegar lá. Opa, segundo set, galera. Que beleza. Não posso dar mole, não. Agora estou em cima. Opa, que belo ponto. Bela jogada. Ai. Ai, quebrou minha coluna, galera. Eu fui pra esquerda. Opa, repeti a mesma jogada anterior que eu fiz. Ele quebrou minha coluna, galera. Eu fui pra minha esquerda e ele jogou no meu contrapé no lado direito. Empatou de novo.
Isso, vai lá, pega lá. Deu mole ali. Eu vi aqui embaixo que ele, vi que ele foi pra, pro lado direito dele. Aí eu me afastei e joguei lá no lado esquerdo dele. No lado esquerdo dele mesmo, isso aí. Que ele tá embaixo. No caso, se for se referir ao meu tenista, no meu lado direito. Oi, ele pegou ainda. Achei que ele não fosse pegar. Tem que fechar esse set. Vá lá. Ai, não consegui pegar bem na pontinha da raquete. Vá lá. Pegou. De novo, ai, não consegui. Não posso deixar ele empatar. Ai, deixei, recuei muito, galera. Que bosta. Dos. Reage, Lulu. Reage, Guixuda. Não tô perdendo, não. Tô empatando, mas não posso deixar ele ganhar esse set. Vai lá, pegar. Isso. Trouxa. Tô na vantagem. Estava. Que bosta. Voltei a ficar na vantagem. Tem que fechar. Fechei, galera. O terceiro set. Galera, vou encerrar aqui, galera. Porque esse jogo não tem fim. Os sets vão ficar rolando direto. E como vocês podem ver, venci, no caso, como se fosse melhor de 3. 3 sets a 1. Galera, esse foi mais um game retrô que eu trouxe pra vocês. Vou encerrar agora, como eu tinha dito, e voltarei em breve com mais games no canal. Tamo junto, galera. E partiu!